Olá, boa tarde. Começa agora o repórter NBR com as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer participou em São Paulo de um encontro com investidores estrangeiros. Ele lembrou que a melhora do ambiente econômico se deve à aprovação das reformas e à adoção de medidas que ajudaram na retomada da credibilidade do país. O presidente Michel Temer pediu que os investidores apostem no Brasil, que já está no rumo certo do desenvolvimento. O presidente Michel Temer falou para uma plateia formada por investidores internacionais das medidas tomadas para combater a crise econômica, sanear as contas públicas e, assim, retomar a confiança no país. Michel Temer destacou o diálogo que mantém com o Congresso Nacional, que tornou possível a aprovação de propostas importantes para o país, como a que criou um teto para os gastos públicos. Significa um governo que dialoga. E, ao mesmo tempo, tem aqui outro tópico que eu quero mencionar: a chamada responsabilidade fiscal. Você precisa ter responsabilidade fiscal, a agir nessa direção. Não fosse a respons responsabilidade fiscal, nós eh, não teríamos a credibilidade que eu penso. Que o país está reconquistando. O presidente também destacou medidas de responsabilidade social, como a valorização do Bolsa Família, a retomada do Minha Casa Minha Vida e o incentivo à geração de empregos. Temer destacou a importância da aprovação das reformas trabalhista e previdenciária e transmitiu confiança aos empresários para que investam no Brasil. Aos investidores, eu digo sem medo de errar: pode investir no Brasil. O Brasil está tendo rumo, o Brasil está sendo colocado nos trilhos e quem vier depois de mim encontrará um país em que a locomotiva pode andar tranquilamente, porque os trilhos estarão colocados. Portanto, invistam no Brasil, colaborem com o governo, divulguem o governo, divulguem aqui no Brasil, divulguem no exterior essas medidas todas que nós estamos eh, promovendo. De responsabilidade fiscal de um lado e social de outro lado, colocarão o Brasil do rumo certo. Ainda em São Paulo, o presidente Temer falou também sobre a aprovação pela Câmara dos Deputados da medida provisória que cria o cartão reforma. O cartão reforma significa que aquele, originalmente nós havíamos mandado para aqueles que ganham até R$ 1.800, mas a Câmara modificou para R$ 2.800. Quem ganha até R$ 2.800 pode ir à Caixa Econômica e apanhar a fundo perdido portanto, não tem que pagar R$ 5.000. Para uma pintura da sua casa, um quarto, um banheiro, o que seja, né? é, sem ter que retornar esses 5 mil reais aos cofres, aos cofres públicos. Vamos falar agora de reforma da Previdência. Os estados terão um prazo de seis meses para se adequar à reforma proposta pelo governo federal. Em reunião com senadores para discutir o tema, o presidente Michel Temer confirmou a intenção de sugerir a inclusão desse prazo no texto da reforma. A equipe técnica está tá procurando a compatibilização da proposta é, do presidente no arcabouço constitucional vigente. Os estados se mantêm autonomia federativa, mas dentro de princípios é, de harmonização. A proposta do, do, do executivo é essa e tem que, naturalmente, haver um diálogo juntamente com o Congresso. Naturalmente, que o Congresso é totalmente soberano para fazer essa alteração e aí teria que haver esse diálogo juntamente com o relator. Prazo de seis meses é o prazo que está vigorando agora. Falta menos de um mês para a entrega da declaração do imposto de renda. O prazo termina no dia 28 de abril. Segundo a Receita Federal, já foram entregues cerca de 6 milhões de declarações. 20%, portanto, do total esperado, que é de mais de 28 milhões de documentos. O programa gerador da declaração pode ser baixado no endereço www.receita.fazenda.gov.br. E representantes do governo brasileiro e da União Europeia se reuniram hoje para discutir o controle do uso excessivo e inadequado de antibióticos em humanos e animais. A resistência aos antibióticos é um problema mundial que afeta tanto a saúde humana quanto a produção agropecuária. Por isso, os ministros da Saúde, Ricardo Barros, e da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blairo Mage, participaram da reunião em Brasília. Durante o encontro, o ministro da Saúde destacou que o Brasil já adota ações de regulação, como o controle da venda de antibióticos. E na agropecuária, a preocupação é com uma produção são cada vez mais sustentável. Para enfrentar o problema, o governo brasileiro está elaborando um plano nacional de combate à resistência aos antimicrobianos, que deve ser anunciado no próximo mês de maio. E depois desse evento, o ministro da Agricultura, Blairo Maggi, voltou a defender a transparência do governo brasileiro em relação à Operação Carne Fraca. O ministro confirmou que técnicos brasileiros e europeus vão se reunir amanhã em Brasília para esclarecer a interdição de frigoríficos. A Europa tem um sistema muito rígido de controle e nos pede esclarecimentos dos processos que foram aí colocados como um investigatórios. Nós estamos tomando todas as providências no dia de amanhã, na quinta-feira, a equipe técnica que está aqui no Brasil fará uma reunião com o nosso ministério, com os nossos técnicos. Esperamos esclarecer os últimos pontos que ainda eles têm dúvidas. O ministro anunciou ainda que, em maio, uma comitiva do governo, empresas e associações vai viajar à Europa, Oriente Médio e Ásia para reconquistar a confiança dos países compradores da carne brasileira. Nós estamos começando a organizar uma comitiva para ver se no mês de maio a gente tem condições de sair para alguns países mais maiores consumidores, dar as explicações técnicas, as explicações políticas e também reatar, tentar reatar esses mercados, a confiança deles. Nós ficamos por aqui e voltamos às quatro da tarde na próxima edição do Repórter NBR. Você pode acompanhar também as novidades em nossas redes sociais. Uma ótima tarde para você. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.